O desfile apresentou um pouco da coleção Primavera-Verão das lojas Lupe e Fabi Calçados e contou com o apoio de vários parceiros. O evento já acontece há vários anos e este ano com um gostinho mais que especial. As mamães e os filhinhos fizeram bonito na passarela. O desfile foi totalmente beneficente. Muita gente fez questão de prestigiar. É, eu fico muito feliz, orgulhoso de ver uma festa maravilhosa dessa, né? E com um efeito fantástico, onde nós possamos realmente contribuir com a sociedade, né? Estender a mão, principalmente para o mais necessitado, no caso especial da APAE, né? Uma instituição tão séria. E eu fico muito orgulhoso da minha filha Janaína, né? De liderar uma festividade dessa. Sabendo que ela é uma empresária de sucesso, mas também, muito mais do que um empresário, é no social, pensando no próximo. Eu fico muito feliz, especialmente agradecer a vocês, que deu uma grande contribuição para o sucesso dessa festa, né? Que é toda a família da TV Poços. Os voluntários reservaram um pouquinho do seu tempo para trabalhar em prol do próximo. A entrada do evento foram 2 litros de leite. Nós estamos aqui no 10º ano do nosso desfile, muito felizes, principalmente agora com o Em Prol da APAE, arrecadando leites. Nós vamos ter a presença também do pessoal da GAPO, das mulheres da GAPO que vão desfilar com a gente. Eu só tenho que agradecer todos que contribuíram na doação de leites, todos que contribuíram com a gente aqui para estar participando do evento e doando um pedacinho do seu tempo para estar aqui com a gente. Esse evento é muito importante por 2 motivos, né? Primeiro que ele é beneficente, vai ajudar a APAE, né? Os ingressos são 2 litros de leite, tudo que é arrecadado vai ser doado para a APAE. E também muito gostoso para todas as criançadas e as mulheres, né? É um dia assim, vai ser uma noite especial, que a gente se arrumou para estar aqui, ajuda na autoestima. E é isso. Amanda Biseglia abrilhantou a noite com sua linda voz. Não precisa ir longe, procure ao seu redor. Assim a gente faz mundo bem melhor. Eu amo, adoro participar aqui, porque também é caridade, né? Para ajudar os outros, é para a APAE, né? E o outro foi em prol. Todos que são de caridade, então eu acho que é muito bom ajudar, faz bem pra gente. Então eu amo participar aqui, porque eu sei que eu tô fazendo bem. Eu acho que eu quero levar o bem pra todas as pessoas cantando. O desfile contou também com a participação de algumas mulheres que lutam contra o câncer. O que eu falo, muito importante, até a nossa música da nossa abertura é isso, né? É trazer o amor ao mundo. Né, que todo mundo que puder contribuir um pouquinho, doar, às vezes um abraço, né, eu acho que faz toda a diferença na vida das pessoas e para a gente também. Agradeço a todos. Todo o leite arrecadado será doado para a APAE de Poços. Atualmente, a instituição atende cerca de 700 alunos. Para os pais, esta ação é muito importante, porque a APAE não consegue se manter sem a ajuda do próximo. Tem os quadrigêmeos, né? E um deles teve um atraso devido à prematuridade. Então, ele faz tratamento, já tem 1 ano, mais ou menos, né? Ele vai uma vez por semana e, assim, a evolução dele é super notável. O pessoal lá da APAE tem um trabalho magnífico, assim, trabalha todas as áreas que realmente ele precisa e, assim, trabalha as partes que cada criança tem uma dificuldade, né? E eles trabalham em cima daquela dificuldade da criança. Gratificante é você ver a participação dos alunos da APAE participando de um desfile de modas como qualquer outra criança. Então isso engrandece, isso nos gratifica e é isso que nós queremos, a inserção deles na nossa sociedade de direito, de qualidade, de vida feliz. Então eu quero aproveitar e agradecer a Janaína por essa oportunidade, não só nos ajudando com a doação do leite, mas principalmente com a participação dos nossos alunos
para desfilar com as roupas lindas que a Lupe nos oferece nessa noite maravilhosa.